Meu Deus. Eu me matei, mano. Eu me matei, eu sou muito burro, velho. Ô! Me travei na porta. Eu ia pegar aquela boa, vou pegar aquela boa ainda. Pera aí. Ô! Oh! Eu não perdi minha Blaze, velho. O boneco devia ter... O boneco devia ter duas Blaze, velho. Eu vou pegar essa boa ainda, Diogo. Eu vou pegar essa boa ainda hoje, Diogo. Ó! Oh! Eu ainda tô positivo no meu dia. Isso que importa, entendeu? Mega Sena da Virada Tibiana. Você já imaginou ganhar 25 mil Tibia Coins? Moeda realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo e o primeiro cupomzinho é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. Moedas, aqui você tem uma gama de opções para sua diversão e comodidade. Conheça nossos diversos produtos digitais. Pensou em Tibia Coins? Pensou em Moedas? Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Tibia Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Família, você tem que aprender que tem high kick, ué. Bombeche, rapaziada, bombeche, bombeche na direita, bombeche, bombeche. Ó o cara aí, 280 aqui, rapaz, eu quero XP, vai, dá XP, vagabundo. Ô, que XP do cara, mano. Olha, vem pro gate, vem pro gate, vem pro gate, vem pro gate, vem pro gate. Ó, Xi, bate no Xi bolado. Xi bolado, Xi bolado. Bate de bolado. Mano, dá pra subir, dá pra subir. Os Knights vamos subir, tá, Shorygram? Escuta, dá licença, deixa o Knight passar. Tem 5 Knights aqui embaixo, level alto. Deixa nós passar. Família, segura, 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 são louco. Você é louco, você é louco, segura eles, segura eles, são louco! Agora sobe, agora sobe, agora sobe! Agora sobe, sobe neles! Sobe neles, sobe neles, sobe neles! Família, é só subir agora, acabou, acabou pra eles! Acabou! É só subir, é só subir! É só subir, vai subindo, vai subindo, vai subindo! Vai subindo, sobe, sobe, maném! Sobe, maném, sobe, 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 sobe! Vai subindo, segura embaixo! Trava embaixo, não é de sair, não é de sair!
Rogério, só SD, só SD. Para de jogar que nem Handle, velho. Para de jogar que nem Handle, porra! Só SD, rapaziada, só SD! Até em cima, solta todo mundo, solta todo mundo, solta todo mundo! Henrique no norte, Henrique no norte, um, três, ó! Um, dois, três! Rapaziada, para de dar wave, para de avalanche, mano! Eu vou mandar matar, escuta! Vem aqui, é o cara que tá dando flanhur e visur pro norte aí! Procura as magias no chat aí, nós vamos matar ele! O cara tava dando flanhur e visur pro norte, só tinha cara nosso time ali! Como... Vê quem foi que fez isso aí! Irmão, achem os caras, o cara tava dando flanhur só no time, só tinha o time, ele deu só na maldade! Ele deu flanhur e visur pra maldade pro norte, vê quem que é o cara, que nós vamos matar ele! Já troca quem tinha um ali pra ele não fugir! Já vem quem que é o cara, ajuda a procurar aí! Sobe o chat e ajuda a procurar quem que foi o cara! Ó, acha ele aí, THO Cadebro, pega ele, já fica daqui o jeito. THO Cadebro, vai, já pega ele aqui, procura ele aí. É assim que vai aprender, mano, foda-se, já cansei de falar já. O que acontece? Ó, oh, nosso TS aqui poca, level 49, level 34. Level 28, level 46, 89, 46, 130, 17, 12, 31, 23, 29, 103, 103, 76, 39, 25, 130. Nas testes poca tudo, cara. Tanto do nosso time quanto do time deles, tá ligado? Poca todas as mortes. 24, 36, 59, 45, 58, 41, 51, 120, 79, 45. 69, 89, 88, 44, 40, 39, 49, 75, 130, 50, 60, 30, 20, 85, 72, 15, 120, 97, 97, dele 130, 28, 7, 29, tem como mais 10 focar pra focar, acho 80 mais, tá ligado? O teste que o Nathan mostrou agora há pouco, não entendi nada, tudo verde. Ah, então ele ganhou então, cara, tipo assim... Não é uma pessoa pra você discutir, tá ligado? Libertava, ele também ganhava os pelegos e tem 21 online. O dia inteiro. O que eu não entendo é, né, vocês falaram que o Nathan falou que eles massacraram aqui em Edro. Por que que o time nosso tá perdendo PZ aqui, tá ligado? E o time deles tá todo morto. E tipo, é umas paradas assim que não faz sentido nenhum, tá ligado? O cara mostra o TS todo verde. Mas, tipo, quem tá perdendo PZ15 aqui em Dead é o nosso time, tá ligado? Tipo, não faz sentido, saca? Quanto no Char? Cara, esse Char aqui foi 37 mil coins. Outra Jubina, essa semana fiquei afastado devido à semana de prova de faculdade. Teve alguma novidade em relação a Libertável? Cara, Libertável praticamente acabou, tá ligado? Talvez tenha um outro ataque de bomba, ou talvez Deadman Char lá, mas... Deu uma boa enfraquecida na Libertabra. Bastante cara deles veio pro nosso time e também vendeu o Char pro nosso time, né? Ontem a gente fez uma parada boa, a gente comprou o Char do Pisco. A gente comprou o Char do Pisco aqui em Cadebra e era um Char que era vice-líder da guild. E aí a gente colocou, acho que foi 15 mages na guild deles contra. Saiu com o Knight em Edro no meio do time deles, eles... Começaram a atacar o Knight, começou a juntar o time deles, eles tudo no deck lá. Os mages que estavam infiltrados na guild, todos deram combo e mataram todos eles no time deles, tá ligado? Aí foi um char que a gente pagou caro, mas pelo fato de ser um char vice-líder, pelo fato de ser um cara ativo, ele custou um pouco mais caro. O Pisco vendeu o char dele, level 250, se eu não me engano, por 55k de coin. Né? 10 mil e poucos reais um char level 250. Então pro Pisco valeu muito a pena. 270, então o Char piscou. É engraçado que quando a gente compra Char é feio, mas quando eles compram Char é da risada, né?
Quando o Tomil vendeu. Quando o Tomil vendeu, a Teimosinha vendeu, né? Todo mundo dava risada, né? Agora é feio a gente fazer essas coisas. Bullying por trás das minhas inimigas. Daria um filme. Na hora que é o Pedrão vendendo lá o boneco dele e tudo mais. O boneco que eu peguei aqui, ele é top ML do servidor. Ele é top ML de Cadebra e também ele é top 2 loyalty point. Essa conta aqui, ela tem quase 5 mil loyalty points, né? O Shire Guardian. Então, Ney, se você quiser pular, vai ter que fazer as pazes com o Terek, entendeu? A coroa do rei caiu, a coroa do rei caiu, acabou. É. Ei, oi. Faz aí o cadastro de neném aí no DS, na moral. Vai ter que fazer as pazes com o Terek, Neném. Faz a descrição aí do neném que eu tô mandando e pra tu. E com o Bruce também. Também, tá. Vai ter que fazer as pazes. Vai ter que fazer as pazes. Vai ter que fazer as pazes. Então tá. Demorou, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Um abraço. Valeu, Romero. Falou, Neném. Falou. Falou. É nóis. Bagulho doido, rapaziada. Bagulho doido.